aí, seus fãs de volta das puras semanas, espero que vocês, espero que você esteja bem, espero que você esteja em casa, espero que você não esteja contaminado, mas tô aqui, mano, porque eu tô muito feliz, eu tô bom, desliga, já tô com emoção, só chutei o tripé da câmera, e dia 11, quinta-feira, não sei quando esse vídeo vai pular. Provavelmente antes do dia 11, antes da quinta-feira. Mano, vai estar de volta da Liga. Então, mano, eu vou fazer um vídeo. Como é que os brasileiros vão reagir a essa volta da Liga? Porque a gente não tem mais futebol brasileiro, né, infelizmente. Só virtual. A gente tá tendo que se contentar com a Bundesliga, que a gente já sabe que o Bayern de Munique vai ser campeão. A gente vai ter que se contentar agora com a La Liga, que não é um campeonato muito disputado, mas é um campeonato da hora de assistir. Então, mano, se liga como que eu acho que vai ser. Vamos lá, que eu tô muito animado, parceiro. Agora vamos falar sobre o assunto da criançada, que a criançada adora. E torce pra time por causa de mascote. E, mano, o mascote do Leganés é algo fantástico, mano. Você não tá entendendo quem que é o mascote do Leganés, você não tá entendendo, velho. Se liga no mascote do Leganés. É isso daqui, é um pepino. É um legume. A porra do mascote é um legume. Mas tem uma explicação, porque lá nas perto do na cidade do time, do Leganés, tem muitas plantações de pepino, até bem fértil pra pepino, né? Mano, pra que tem que colocar um pepino, velho? Seja criativo. Aliás, queria fazer uma enquete aqui pra vocês, já comenta aí nos comentários. Comenta nos comentários, diz aí nos comentários. Quem ganharia uns 5 minutos sem perder a amizade que não tem? O super pepino do Leganés ou o rato de Chernobyl do Náutico, do time? Diz aí, mano, diz aí. Vamos falar também sobre trocadilho. Trocadilho é um negócio que, mano, eu gosto de fazer porque eu achei muita bosta. Eu acho que, tipo, vai ficar bem ruimzinho. Mas se liga, mano. Ai, meu Deus, depois desse pepino, como é que eu vou dormir à noite, mano, gravando esse vídeo e vendo esse pepino, mano? Vamos lá. Vamos falar sobre trocadilho do carinho. Tenho aqui uns que são meio já clichês, por exemplo, tem um lateral do Barcelona, lateral direito português, que joga sem medo. Que o Nelson joga sem medo. Você sabe que o nome dele é sem medo. Muito respeito, né? Beleza! Aliás, tem técnico do Barcelona vindo jogar no Real Madrid, mano. Sim, Valverde. E ele fede, Valverde. Entendeu? Não, fede. O nome dele é Fede Valverde. Bem ruim, né? Eu sei. Tem mais um que Zé é bom. É o Cebolinha. Zé eu considero boa. O Cebolinha é espanhol, ele convive com a Mônica, Moniquita, que é espanhol. Eles foram no estádio de Valência. Tô tentando lhe dar o sotaque espanhol, né? Tá muito ruim, muito ruim. Então vou voltar pro português. Então, eles foram no estádio do Valência e depois eles queriam fazer um tour pelos estádios da La Liga. Mano, o Cebolinha tava assistindo que era pra um caminho e a Mônica tava assistindo que era pra um outro caminho, né? Que é o estádio. Né, daí o Cebolinha se irritou, a Mônica falou tal coisa, o Cebolinha falou Sevilha, entendeu? Era pra falar Sevilha, mas como é espanhol e como é o Cebolinha, ele falou Sevilha. Vai lá que se deu um... Não tem graça, cara. É, e agora pra terminar com o chave de ouro, é isso, mano. Tem um jogador do Valencia, né, que... Pô, você já sabe quem é. Ele é muito fã do Valencia, por isso que eu gosto dele. Assim, em São Paulo, fala, bate tu, meu. No sul, no Rio de Janeiro, fala, bah, bate tu, tchê, guri, ou piá. No Rio de Janeiro, fala... escola, você, arrombado, viado, entendeu? E em Minas eles são bate-uai, entendeu? Bate-tu-uai. Mas é bom, vai. O que você tem na cabeça? Dá trabalho pensar em tudo isso. E eu vou falar sobre os nomes do times, tá? Que... esse daqui... Mano, esse vídeo tá frenético porque eu tô frenético porque voltou a liga, mas os nomes dos times, calma aí. Aguarda, mano. Vê no próximo bloco. Lindo embolou, velho. Lindo embolou. Todo vídeo que eu vou gravar, Lindo embola. Mas vem no próximo bloco. Bom, vamos lá. Tem um... Não sei o que tem aqui. No mundo inteiro que tem a porra de Atlético. Atlético, atletismo. É de atleta, da hora. Mas, mano, todo lugar tem um Atlético. Atlético, Atlético ali, Atlético aqui. Mano, a Espanha, eles fizeram mais bonitinho, né? O Atlético, Bilbao colocou um Atlético, sabe? Mas vai ficar chique. Mas um nome que tem bastante no Brasil... E aí em cidade também é Santos, São Paulo, Santo André, São Bernardo, São Caetano, mano, tem São Tomé, opa, quase que eu derrubo o celular, tô tão irritado que eu quase derrubo o celular. E na Espanha, mano, também, em vez de ser santo, né, que é algo bem religioso, lá é assim, algo da realeza, que todo time é real. Real Valladolid, Real Betis, Real Madrid, mano, os caras não têm criatividade, parça, porque assim, Brasil fala, não tem tanta criatividade, porque coloca o nome de cidade, e no time, isso é verdade, pô, tem vários times que fazem isso. Mas a porra do time se chama Espanhol.
Espanhol. Mano, como se você tivesse chamado um time brasileiro. E deve ter um time chamado brasileiro. Isso que é o pior, mano. Espanhol, velho. Meu Deus do céu. Tem outro time, que aí é da cidade, chamado Granada, velho. O problema não é só o time chamar Granada. É a cidade chamar Granada. E a pessoa, aquela música. Taca, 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 taca. Vem, não dá. Os caras não têm criatividade. Tem outro que eu não vou falar. Eu não vou falar o nome, você já vai saber. Vem comigo. Já sabe qual que é o time? Não sabe? Não sabe? Se você não souber, é porque você não manja do Campeonato Espanhol. É o Levante, mano. É o Levante. Levante! Os caras não têm criatividade para nome de time. E tem o Levante. Agora, na segunda divisão, tem um aí que, mano, é mais legal, mais legal. Tem o Zaragoza, mas tem o Las Palmas. Las Palmas! O cara não tem criatividade! Não, eu fico pensando como que os caras criam esse nome, velho. Las Palmas. Las Palmas pra você, belita moça. E mano, falou, é isso, vai ser Las Palmas o nome do time. Mas Levante, espanhol. Espanhol pra mim, na minha opinião, é pior. Comentei qual que você acha pior, mas espanhol é que o cara tava com muita preguiça, tá ligado? O cara chegou cansado do trabalho, chegou do trampo e falou, porra, ainda tem que criar, mano. Sexta-feira, criou logo sexta, velho. Na época que não existia quarentena. Ele falou, ô. Não sei não, velho. Por que não coloca pro time espanhol? Porque vai jogar um campeonato espanhol. Você coloca o nome de espanhol no time? Os caras não têm criatividade, velho! Mano, tô muito puto. Mas ainda vou falar agora dos craques. Ah, velho, não consigo. Eu tô muito puto, meu. Agora eu vou falar dos craques que jogam na La Liga. Tô até desanimado com isso. Bom, tem mais alguns craques que jogam na La Liga, né? E o maior deles eu já vou pular, mano. Porque tem uns caras aí como o Griezmann. É, tem uns caras como o Suárez, que é bom, né? O Rodrygo, o Vinícius Júnior, Bale. Mas, mano, tem um que é. Eu já vou dar spoiler. Ele é sul-americano, vocês sabem quem que é, né? O cara, mano, é um mito, é um mito. Eu considero, assim, um cara que joga e joga muito, tá ligado? Se joga muito. E eu acho que ele deveria ter ganho uma Copa do Mundo já, pra mim é uma injustiça ele não ter ganho. Deveria ter, pra mim, na minha opinião, 7 bolas de ouro. Então eu acho uma injustiça, mano. O Daverson não tem 7 bolas de ouro, velho. Como que o Daverson não tem 7 bolas de ouro? Ele conseguiu marcar, mano. Ai, velho, o Daverson consegue perder cada gol, mano. Não tô falando do Palmeiras, não, tô falando lá na época do Levante. Mano, tomava. Os caras contrataram o Daverson jogou bem, velho. Meu Deus do céu. E se jogou. Ele se jogou muito também, né? Jogar um esquema nele. Puta porra. Foi isso? Levei um tiro? Mano, eu não consigo. Imagina o Sérgio Ramos marcando o Daverson. Imagina o Sérgio Ramos marcando o Daverson, brother. Sérgio Ramos toca no Daverson. O Daverson se joga já. Tá porra. Acho que é alguma coisa lá. Mas, mano, o Daverson. E outra. Ele é titular do time, ele é considerado titular do time do Retafe, mano. O Retafe não vai ser rebaixado, que aposta quanto, mano? Porque os caras têm o Daverson no time. E tem o Messi também, o Messi é um bom jogador, mas ele não é o foco da parada. Mas vamos lá, vamos continuar com esse vídeo, porque, mano, tô desanimado cada vez mais. E eu vou ficar mais desanimado ainda, você vai entender por quê, mano. Imagina esses caras comentando o jogo e narrando, vamos lá. Bom, imagina assim, se você tivesse que escalar, não um time, eu tô falando, escalar, por exemplo. Alguém para comentar e né, ficar como repórter de campo ou narrar o jogo, quem você chamaria? Bom, vou falar os dois que eu mais sonho em ver assim, comentando um jogo juntos, aí, de La Liga. Porque, né, provavelmente vai narrar o jogo de time grande. Imagina Caio Ribeiro e Silvio Luiz narrando o jogo, mano. Silvio abriu a caixa. Eu não sei então, Silvio. Abriu a caixa de ferramenta em cima dele. É minha tentativa, tá? Desculpa aí, gente. Mano, imagine o tanto de vezes que ele ia falar a mesma frase durante o jogo num Real Madrid Atlético Madrid. Porque tem Diego Costa e Sérgio Ramos, mano. Meu Deus do céu. O Caio Ribeiro ia falar: olha, Silvão. Parece o casal. Olha, Silvão. Eu acho que essa faltazona aí é pra cartão, amarelão. Porque o Sérgio Ramos, amarelão. Ele é um bananão. Ele é um bananão. Imagina. Mano, o Gaciba, mano. Imagina a central do apito. Toda hora com a ação. Formação terminada. Nossa, como é que fala isso aqui? Ação terminada. Ai, velho, não sei falar. Mas sabe quem que eu tô falando? Eu não sei. Ai, caralho! Sabe como é que ela fala? Mas ação terminária. Acho que é assim que fala. Ação funerária, mas a funerária é quando morre, né?
Do jeito que o Sérgio Ramos é, eu não duvido nada que o Sérgio Ramos mate alguém dentro de campo. Mas, entendemos o que eu queria dizer. E, mano, ia ser a mesma porra toda vez. Todo jogo do Sérgio Ramos ia ter. É, Sérgio Ramos não tá mandando não. Abriu a caixa de ferramentas em cima dele. Daí apareceu também lá. Ah, são treinados. Ah, eu não consigo falar, dá uma raiva ainda. Eu fico muito puto quando não consigo falar um negócio. E fico muito puto porque o Sérgio Ramos não judô, mano. Isso aqui é um golpe de judô no Salah, velho. E o Salah é parecido com o Murilo Couto, que. É parecido com o meu professor de matemática, que às vezes só que é parecido comigo. Então é isso. E mano, antes, eu não vou acabar o vídeo. Tem mais um negócio que eu ia falar pra vocês. Esse negócio foi muito importante. Calma aí que agora vai chegar a melhor parte. Vamos lá, vamos pra melhor parte. Bom, a melhor parte é a hora que você vai deixar esse like no vídeo. Porque, meu Deus do céu, dá trabalho fazer isso. Você pensa que vai ficar uma bosta, mano. Dá trabalho pra chegar até essa bosta, velho. Difícil, então. É, tô tentando voltar com o canal, papo reto. E sem futebol fica mais difícil ainda, porque minha criatividade tem que estar milhão pra fazer um vídeo ruim desse. Espero que você tenha gostado, porque deve estar feliz. Né? Eu vou ganhar meu dia se você der uma elogia aí no comentário. Aliás, essa camisa bonitona aqui, né? É da Hattrick. Mas, mano, me segue depois no Instagram, que é o Instagram é esse daqui, ó. Futebol Chinelo, uma página. Ah, vocês não sabem, tem muita gente que é inscrito no canal e não sabe que eu tenho um Instagram com 160, mais de 160 mil seguidores. Quem não me segue, siga, por favor. E quem veio pelo o passo pra cima do Instagram Store, mano, curte o vídeo, por favor. Se inscreve caso não for inscrito. Se você gostou, mano, quer rachar o bico, você acha engraçado, que é humor, haha. É, mande pros seus amigos aí para uma nossa vitamina. Porque, pelo amor de Deus, mano, tá um calorzão. Tô de janela fechada, porta fechada, tô fazendo barulho. E um cenário bem meia boca mesmo. E eu não consigo, mano, porque tá tipo um lado inverso. Então, se você gostou, por favor, curte, compartilha, fica em casa, use álcool em gel, não sai de casa. Fica em casa, não sai de casa, é a mesma coisa, não é mesmo? É, caso que saia, mano, saia de máscara, se estiver contaminado, boa sorte, não vai dar nada se você quiser. Você vai passar isso rapidão. E é isso, tamo junto, é nóis. Boa quarentena a todos. E La Liga está de volta, manito, con le mora. Falou, parceiro.